Talk Show. Oferecimento Primavera Editorial, estimulando o hábito da leitura com conteúdos prazerosos, inteligentes e instrutivos. Olá, você ligado aí no Talk Show da Justifi, começando mais uma terça-feira com um convidado especial. Mas antes de eu apresentar o meu convidado especial, eu tenho um recadinho especial para vocês. É que a Primavera Editorial está participando da 22ª Bienal Internacional do Livro aqui em São Paulo. Em parceria com a Companhia dos Livros, Vermelho Marinho e Nuvem de Livros, a Primavera Editorial está participando da 22ª Bienal Internacional do Livro aqui em São Paulo, que teve início agora no dia 9 de agosto. Com a proposta de ser uma boutique de livros, a editora apresenta todo o seu portfólio, formado por obras associadas à inovação e ao pioneirismo dos conteúdos, além da qualidade da produção gráfica. Estão previstas sessões de autógrafos com autores da Primavera Editorial e eventos com contadores de história. A Bienal Internacional do Livro de São Paulo está acontecendo no Pavilhão de Exposições do AMB, na Avenida Olavo Fontoura, 1209, em Santana, e tem o seu encerramento no próximo dia 19 de agosto. E vamos voltar com o meu convidado especial, que também participou da Bienal, Manuel Hélio, o poeta. Muito obrigado, Célia. Boa noite a você. Boa noite aos telespectadores e muito obrigado, é uma felicidade estar aqui com você. Ele é o poeta de Macarani.